Afinal, quem é Deus? Muitas pessoas confundem as coisas e tratam Deus de qualquer forma, e não é bem assim. E nesse vídeo eu decidi falar, apresentar Deus, o Deus que eu conheço, o meu amigo, o meu pai, o poderoso Deus. Vem com Tio Fé. Ah, antes de mais nada, vem aqui embaixo, se inscreve no canal, curte, comenta, compartilha, ajuda o canal do Tio Fé a crescer. Bem, falar de Deus é difícil e ao mesmo tempo é simples. Difícil porque não tem como resumir Deus em pouco tempo. E o vídeo não vai poder levar 3 horas, por exemplo. Simples porque Deus é simples de se entender. As pessoas é que complicam. Vamos direto ao ponto. Quem é Deus? Deus é um ser que está acima de tudo e de todos. É o ser que tem o universo na palma das suas mãos. É o ser que tem o controle de tudo. Por isso que Deus não se apressa, não se desespera, nem se aperreia. Deus não dorme. Ele vigia a nossa vida. Ele cuida dos dele. Deus é um pai, é um amigo, é o meu melhor amigo, o grande amor da minha vida. Quem se aproxima dele muda, muda para melhor, muda de vida, muda de tudo, porque Deus é inexplicável. Eu posso falar de Deus através das experiências que eu tenho com ele, como a cura do câncer que eu tive. Eu estava totalmente desesperado, aperreado, eu ia morrer. Eu estava com câncer. Deus me curou. Quem tem uma experiência dessa com Deus, não tem mais o que falar na vida. Fora outras coisas, Deus é uma pessoa tão massa, tão legal, que sempre que eu posso conversar com Ele, sempre que eu preciso falar algo que está me angustiando, eu procuro. E Ele está sempre à disposição. Deus me atende a hora que for. Eu posso procurá-lo de madrugada, de manhã, de tarde. Às vezes eu converso com Ele quando eu estou na moto. Às vezes eu converso com Ele quando eu estou no trabalho. Eu converso com Deus o tempo inteiro. Deus é amigo? É. Porém, Deus não é meu parceiro. Minha mãe que dizia isso. Deus, Ele não é qualquer pessoa. Eu não posso chegar para Deus e tratá-lo com falta de respeito, por exemplo. Tem certas coisas que a gente fala para as pessoas porque, na verdade, a gente não aprendeu a ter educação. Então, as pessoas hoje em dia tratam os mais velhos com desrespeito. As pessoas hoje em dia tratam as pessoas como se fossem objetos descartáveis. E aí é que tem o problema. Deus não pode ser tratado assim. Deus, ele tem que ser tratado de uma forma respeitosa. Você não vai chegar cheio de cerimônia para Deus. Você não vai chegar, por exemplo, eu não chego para Deus e falo: Senhor, pode me atender? Vossa Excelência pode? Não. Eu chego para Deus e falo: Pai, eu preciso de ajuda. E Ele prontamente me ajuda. Deus não liga para formalidades, isso é certo. Porém, na palavra de Deus fala que Ele nos chama pelo nome. Nem apelido Deus coloca em nós, é nome. Deus sabe o que significa a palavra respeito.
Foi ele que inventou o termo. Deus me ensinou a ter respeito, a ter caráter, a ter postura. Deus disse para mim exatamente assim: Filho, quando alguém fizer piada a meu respeito, quando alguém me xingar, quando alguém falar algo contra mim, não tome as dores. Eu sei me defender. Eu não preciso que me defendam. Ore por essas pessoas. Elas precisam da minha misericórdia, não da minha ira, porque a ira de Deus destrói qualquer coisa. Então, fica aí a dica. Se aproxime de Deus com intimidade, com respeito e com tudo, sem muita formalidade, que você verá um grande amigo. Porém, acima de tudo, ele é um pai. Não se esqueçam disso. Beijo do tio Fera. Fui.